Good. Alô, pessoal, conseguem me ouvir? Now we move into autumn. The days getting shorter. Então, estamos agora entrando no outono, aqui no hemisfério norte, os dias estão ficando mais curtos. So it's time to think of questions and answers. Então, já é tempo de que possamos retornar com as nossas perguntas e respostas. And the first is a good one to chew on. A primeira é uma que precisamos mastigar um pouco. It says, can the Dzogchen view be reconciled with a scientific view of the world? Ela diz assim, pode a visão do Dzogchen ser reconciliada com a visão científica do mundo? Reconciled is maybe not really, they are oppositional. Reconciliar, na realidade, talvez não. Elas, na realidade, estão opostas. Generally speaking, science begins with a materialistic view. Falando de maneira geral, sobre uma perspectiva materialista, that life begins from chemical interaction, de que a vida começa através de interações químicas, and through evolution, gradually the species evolve and then human beings, e que através da evolução, gradualmente as espécies vão surgindo e assim os seres humanos. And human beings all have culture and language. E todos os seres humanos, portanto, possuem cultura e linguagem. And in the culture of Tibet, there was a subgroup called interested in Dzogchen. E dentro da cultura tibetana havia um subgrupo de pessoas interessadas no Dzogchen. So in that sense, it's like a small leaf on a small twig from a branch of the great tree of evolution. Então, dessa forma, pode parecer que o Dzogchen é uma pequena folha dentro de um ramo pequeno, dentro da grande árvore da evolução. And it's a reasonable, ethical, non-violent way to pass your time until you die. E é, portanto, uma forma razoável, ética e não violenta de você passar seu tempo até o momento que chega a sua morte. But from the view of Dzogchen is that the mind is not a thing, that the ground or basis of our presence is the luminous quality of the infinite expanse that we manifest into and from. Então a visão, mas a visão do Dzogchen diz que a mente não é uma coisa e que tudo surge da base a partir da qual a expansão infinita de sua manifestação dá surgimento a todos os fenômenos e a nossa experiência. Science starts from objective inquiry. A ciência começa a partir da observação with experiments which should be replicated, através de experimentos que deveriam poder ser replicáveis. But from a Buddhist point of view, everything is impermanent and specific to the moment, and so it cannot be replicated. Mas de acordo com a perspectiva budista sobre o mundo, tudo é impermanente e de acordo com o momento, então não há como replicar nada. So this is a very different approach. Então, essa é uma abordagem bastante diferente. The second part of the question is, do they need to be reconcilable? A segunda parte da pergunta diz, eles, ciência e Dzogchen, deveriam ser reconciliáveis? Not at all. Science is a language for functioning in the world of duality. Na realidade, não precisam, de forma alguma, porque a ciência é uma forma, dentro da linguagem da dualidade. And Dzogchen is a method for awakening to the illusory nature of duality. E Dzogchen é um método para despertar para a natureza ilusória da dualidade. So they run like parallel train tracks. Então, ciência e Dzogchen correm paralelamente, como linhas de trem. So then the third part of the question is, if they can't be reconciled, how to resolve the tension between Western cultural beliefs and Dharma views? E a terceira parte da pergunta continua. Então, se não puderem ser reconciliadas, como fazemos em relação aos confrontos, às diferenças culturais entre a perspectiva ocidental e a visão do Dharma? Generally, we manage this by cognitive dissonance.
geralmente nós lidamos com isso através da dissonância cognitiva, do que se chama dissonância cognitiva. That is to say, we can hold in mind, in the space of the mind, ideas which are fundamentally contradictory, but yet we still support them. Isso quer dizer que nós conseguimos sustentar no espaço de nossa mente ideias que são fundamentalmente contraditórias, mas ainda assim tê-las em consideração. So you might know, you might support a football team and believe it's the best, but you know that it doesn't win many games. Você pode torcer, por exemplo, para um time, acreditar que ele é o melhor, apesar de que você sabe que ele não ganha muitos jogos. The idea that it's the best is linked with emotion. The knowledge that it's not the best is just a kind of abstract concept. A ideia de que esse é o melhor time está fundamentalmente vinculada à emoção, e o reconhecimento de que ele não joga tão bem está mais ligado à abstração, é um conhecimento abstrato. I read in the books I'm going to die, but I don't quite believe it. Eu leio nos livros que eu vou morrer, mas eu não acredito. And so we're used to Não having acredito. these kind of irreconcilable different views inside ourselves. Então nós estamos acostumados e acostumados, de certa forma, a ter essas visões irreconciliáveis dentro de nós mesmos. As long as the ideas are kind of speculative concepts, it doesn't matter too much. Enquanto as ideias forem conceitos especulativos, isso não importa tanto, que But elas if sejam something is fundamentalmente a diferentes. path, a spiritual path, a way of living, a profound guide to how we should proceed, then maybe it's different. Mas se algo é um caminho espiritual, uma instrução direta sobre como nós deveríamos proceder e viver, então aí isso é diferente de uma ideia, de um conceito. Because then we have to gather our energy together and allow it to flow in one direction, because if we're dispersed all over the place, we won't make much progress. Então, nós nessa circunstância nós temos que reunir nossa energia e direcioná-la a um único ponto e nos focarmos nisso, porque se nós dispersarmos a nossa energia em todas as direções, não vamos a lugar algum. So, for the purposes of practice, you have to choose. Então, para os propósitos da prática, você deve escolher. Personally, I think Dharma teachings go much, much deeper than modern materialist thought. Pessoalmente, eu acredito que os ensinamentos do Dharma vão muito mais fundo do que o pensamento materialista moderno. The second question for the evening is, are mind and matter truly different? A segunda pergunta desta noite é: mente e matéria são fundamentalmente diferentes? These are, they exist as a kind of binary opposition in the way we think about things. If it's the mind, it's not matter. If it's matter, it's not mind. Essas duas ideias parecem estar indo em direções contrárias da forma como nós pensamos sobre a realidade. Se a mente não é matéria, se é matéria, não deve ser mente. But now, with modern research, science pushes towards the conclusion that the mind is matter. Mas agora, com descobertas mais recentes, a ciência está se aproximando da direção e da conclusão de que a mente é matéria. Now, from the Dharma, excuse me, from the Dharma point of view, there is no matter. Agora, da perspectiva do Dharma, não há matéria. Everything that you are in contact with is revealed to you as experience. Tudo que está em contato com você é revelado a você enquanto uma experiência. If you pick up an orange, you feel the skin. It has different sensations are revealed to you. Se você pega uma laranja, por exemplo, ela possui uma casca que você toca e é revelada para você. Ela te transmite sensações. And then you pick up a rubber ball and it feels different. Então, aí você pega uma bola de borracha e a sensação é diferente. On the basis of processing the kind of sensory experience you have and applying to it concepts you have learned, you are able to say an orange is not a rubber ball. Baseada nas experiências que você já teve, nos conceitos que você tem sobre o que são as coisas, você pode discernir e dizer que uma laranja não é uma bola de borracha. But the experience of the two objects
was mental. Mas a experiência sobre esses dois objetos é mental. You don't actually experience the orange as orange. Você, na realidade, não experiencia a laranja como sendo uma laranja. As you hold the orange in your hand and maybe some smell comes out from the skin. Quando você sustém a laranja com sua mão e talvez alguma fragrância dela surge através You're da casca. Of the smell, of the color, of the weight. Você está ciente do cheiro, da cor, do seu peso. Color and weight may appear to be objective facts outside in the world. A cor e o peso podem parecer fatos objetivos no mundo externo. But what we experience is a color. Mas o que nós experienciamos é uma cor. That is to say, the color is revealed through a co-emergence of relatedness. Isso quer dizer que a cor é revelada através de uma coemergência relacional. Object, the sense organ and the sense consciousness. Há um objeto, o órgão sensorial e uma consciência sensorial. And then we have on top of that mental consciousness, which is providing additional information to tell us something about the oranges. Então nós temos uma consciência mental que nos provém com informações adicionais sobre aquela laranja. So, in fact, if we attend purely to our own, to what is arising for us, we see this is a flow of experience. Então, na realidade, se nós estamos atentos junto com o que está surgindo para nós, então o que está surgindo para nós é uma experiência. I cannot find the orange per se in itself. Eu não consigo encontrar a laranja em si mesmo, por si mesmo. What I experience is the orange for me. O que eu experiencio é a laranja como ela surge para mim. So we have a co-emergence of what we call the object, orange, and myself as the experiencer. Então nós temos uma co-emergência entre o que eu chamo de laranja e mim mesmo enquanto aquele que experiencia. So from the Dharma point of view, materialism or the sense of matter and things is simply a way of thinking about experience. Então, desde uma perspectiva do Dharma, uma visão materialista, ou pensar em objetos, em coisas, é simplesmente uma forma de você observar a sua experiência. And you can change your notion of materials. E você pode, portanto, mudar as suas concepções sobre determinados materiais. For example, some people like to go rock climbing. Algumas pessoas, por exemplo, gostam de escalar montanhas. They look at this cliff face and they feel excitement. Escalar paredões. Eles veem uma parede de rocha íngreme e ficam empolgados. Someone else looks and immediately has a feeling of fear. Of, oh, I hate to do that. Outra pessoa observa a mesma parede de rocha e pensa, eu odiaria fazer isso. Are they looking at the same surface of rock? Ambas estão olhando para a mesma superfície de pedra. Can we separate the perception from the emotion which arises so very quickly? Nós podemos mesmo separar a percepção dessa emoção que surge tão rapidamente? So from the point of view of Dharma, everything we encounter is interpreted. Então, da perspectiva do Dharma, tudo que nós encontramos é interpretado. It's not that the world is there and we arrive afterwards. Não é que o mundo está lá e nós chegamos depois, em seguida. The world is a vast potential which reveals specific patterns according to our participation. O mundo é um desdobramento que revela padrões específicos de acordo com a maneira como nós participamos nele. So, in that sense, there is no matter. Então, dessa forma, não há matéria. Or, if there is, we have no contact with it. Ou, se há, nós não temos contato com isso. As soon as we start to think about it, we bring our sense of it into our mental frame. Então, logo nós começamos a pensar sobre isso, nós trazemos essa impressão para dentro do nosso enquadramento mental. So,
in traditional language, the Dharma Dhatu, or the space or the openness within which things or phenomena appear. Então, desde a perspectiva dos ensinamentos, o Dharma Dhatu, o fenômeno ou o espaço dentro do qual os fenômenos se manifestam. This is the hospitality of the mind itself. É a própria hospitalidade da mente. The em mind si mesma. Is not a thing inside myself. A mente não é uma coisa dentro de mim. The functioning of my consciousness through the sense organs and memories and plans and so on is movement within the space of the mind or the field of awareness. O surgimento dos meus planos, ideias e conceitos sobre como as coisas são é o movimento dentro desse espaço de revelação, esse campo de revelação. These mental experiences, memories, feelings, thoughts come and go very quickly. Essas experiências mentais, pensamentos, ideias, sentimentos vêm e vão muito rápido. They are like the light of little fireflies going around in the garden in the summertime. É como a luz de pequenos vagalumes passeando pelo jardim no verão. And this infinite garden is the Dharma Dhatu. It's the space of all these transient movements of appearing, disappearing, appearing, disappearing. Esse jardim infinitamente vasto é o Dharma Dhatu, repleto de surgimento, desaparecimento desses vagalumes. So when you start to become aware of impermanence, então quando você começa a ter ciência, estar consciente da impermanência, and you sit to do some meditation, você se senta para meditar, you're aware of the ceaseless flow of appearing and disappearing. Você toma consciência desse fluxo incessante de aparecimento e desaparecimento. The same is occurring when you walk down the street. O mesmo acontece quando você está caminhando pela rua. The same is occurring when you go into your kitchen to make a cup of coffee. E o mesmo está acontecendo quando você vai à sua cozinha para fazer uma xícara de café. You go to get the water from the tap. Você pega um pouco de água para aquecer no bule. You've done this so many times before. Você já fez isso tantas vezes no passado. You know this is the tap for getting the water. Você sabe que essa é a torneira na qual você pega água para fazer café. What you're approaching is something you are interpreting. This is the tap. O que você se aproxima de é algo que você está interpretando. Esta é a torneira. The tap doesn't say anything. A torneira não diz coisa alguma. You call the tap the tap. Você chama a torneira de torneira. The tap doesn't call itself the tap. A torneira não chama a si mesma de torneira. It just is. Ela simplesmente é. And what is it? E o que ela é? It's a tap. É uma torneira. We approach everything through our mental interpretation, through our concepts, which are linked with feelings and associations. Nós nos aproximamos de tudo através da nossa interpretação conceitual, desses conceitos que nós associamos aos sentimentos e sensações. So from the Buddhist point of view, this thing we call stupidity or mental dullness or assumption. Então, da perspectiva budista, esse embotamento mental ou estupidez que nós chamamos de suposição is the dullness or the blindness of not being in a permanent state of wonder at the strangeness of the world. Ou pressuposição é um embotamento porque é nos cegarmos ao estado de total deslumbramento permanente com como as coisas surgem no mundo. You might go to a gallery, an art gallery, or into a big park to look at sculpture. Você pode ir, por exemplo, para uma galeria de arte e ver esculturas. So this is famous sculpture. So you look at it and you walk around it from different points of view. Então, olha só, aqui essas esculturas são famosas. Então, você dá uma olhada. Now, if you were to bring the same attitude into the kitchen to look at the tap, você gira e vê elas de diferentes ângulos. Agora, se você tomasse essa mesma atitude para olhar para a torneira da sua cozinha, from one angle, one shape arises. When you look from another angle, there is another shape. Quando você olha a torneira de um ângulo, um formato surge. Quando você olha de um outro ângulo, é um outro formato que surge. The actuality of what is there is
incomprehensible. You can't, it's too many possibilities displaying themselves in this. Is it an object, this site of manifestation? Mas a realidade sobre aquilo é inapreensível. Não importa de quantas formas você veja, você não vai conseguir ter algo daquilo. É um objeto? O que é isso? But we don't need to trouble ourselves because it's just the tap. Mas nós não precisamos nos preocupar com isso porque é apenas a torneira. This kind of falling asleep in our own life is quite reassuring and comforting. E esse tipo de reconforto, de adormecimento na nossa vida é muito cômodo. There's a kind of comfort in knowing what things are. Há uma espécie de conforto em saber o que as coisas são. But it's the comfort of wrapping yourself in a veil. Mas esse é o conforto de enrolar-se em um véu. When we look, when we start to look and see what is there, we see the gap between what is revealed to us and our interpretive conceptualization. Porque quando nós prestamos atenção nisso, nós vemos o vão que há entre o que é revelado para nós e a nossa conceitualização daquilo. O nome que nós damos àquilo. So then we start to notice the flow of experience through all the senses never stops. Então aí nós começamos a experienciar e perceber que o fluxo dos sentidos nunca para. Now I get a headache. This is too much. How will I make sense of it? Agora eu estou começando a ficar com dor de cabeça. Isso é demais. Isso é absurdo. Como é que eu vou dar sentido a isso? So this is the challenge for our dualistic concept, our consciousness that says, I have to know what things are. Então isso é muito desafiador para a nossa consciência dualista que diz a si mesma, que nós nos dizemos, eu tenho de saber o que as coisas são. But if we start to relax and stop straining at imposing meaning on the situation. Mas se nós pararmos de nos esforçar para impor significado por sobre as situações, em cima das situações, we find that the whole field of experience is arising together with us on the inside of it. Nós vamos descobrir que todo o campo da experiência está surgindo com nós dentro dele. This is not something happening to me. Isso não é o que está acontecendo comigo. But it's a co-emergence. As I participate, so I get this specific revelation of the potential. Mas sim, é uma revelação na qual eu participo. É co-emergente na medida que eu estou aqui presente com isso. And with this particular revelation, I'm also moving out of my potential, some new sensation arises, or feeling, or memory, and so constellation after constellation is moving. Então, dentro dessa revelação que está aqui agora, eu estou isso está surgindo dentro do a partir do meu potencial. Então, constelação após constelação, eu vou me envolvendo e emergindo junto com o meu potencial, a partir do meu potencial. And if we stay with this, we start to see, I am not a thing. Se nós nos mantivermos com isso, com esse ponto, percebemos então que nós não somos uma coisa. And the world is not made of things. E o mundo não é feito de coisas, tampouco. This field of potential is self-showing. It has a clarity. It's ceaselessly displaying. Este campo de potencial, ele revela a si mesmo, ele se auto-revela. É a claridade se mostrando, se exibindo. As I am, so the world reveals itself. Da mesma forma que eu, o mundo também revela a si mesmo. So if I am present and sensitive, many, many kinds of revelation or experience arise. Então, se eu me mantenho sensível e presente, todo tipo de experiência, muitas experiências diferentes surgem. What will I do with it? O que é que eu vou fazer com isso? There's nothing to do with it. Não há nada para ser feito com isso. When you swim in the sea, if there are some waves moving, you move with the waves. Quando você está no mar nadando e tem ondas passando por você, você se move junto com as ondas. Sea is moving, you are moving. What does it mean? Just movement. O mar está se movendo, você está se movendo. E o que isso significa? Apenas movimento.
But what's it for? Mas para que isso serve? It's pleasure. É prazeroso, é prazer. But surely, oh, I know, it's for exercise. I'm keeping my body healthy. Mas, não, peraí, com certeza. Ah, entendi. Eu estou me exercitando aqui, eu estou mantendo meu corpo saudável. Every day I'm going to swim and I will feel better. Todos os dias eu vou sair para nadar e vou me sentir melhor. So there I have a narrative of self-management. Então agora há uma narrativa de autogestão. I have an intention towards the water. Eu tenho intenção em direção à água, em relação à água. Which blinds me to the water. Que me cega, que me torna cego But if à I'm água. Swimming with the water, then how I move is dependent on the water, and I also influence the water. Mas se eu estou nadando junto com a água, então a água me influencia e a forma como eu estou com a água é influenciada por ela também. So when we look at this, the teaching on the three aspects of the Buddha, the three kayas. Então, quando nós observamos os ensinamentos sobre os três aspectos do Buda, os três kayas, the openness of the Buddha's mind, the Dharmakaya, is just being there in the sea, in the openness of everything occurring at once. A abertura da mente do Buda a tudo, o Dharmakaya, é simplesmente estarmos lá no mar conforme tudo está acontecendo. So the Dharmakaya is the awareness that reveals the sea and the swimmer together. Então, o Dharmakaya é a lucidez que revela o mar e quem nada no mar ao mesmo tempo, juntos. As soon as you think I am swimming, I'm doing quite well, I enjoy swimming. Enquanto eu estou nadando, eu estou desfrutando estar nadando, you aquilo get está a ótimo. retraction into this monad, this isolated, autonomous person. Mas quando eu penso, eu estou nadando aqui, eu estou fazendo isso, você se retrai, você retorna para uma espécie de mônada interna, uma substância pessoal. And that is not the Dharmakaya. E isso não é o Dharmakaya. That is the individual ego self. Isso não é o Dharmakaya, isso é But o if ego we individual. relax and allow the arising of the experience, Mas se nós permitimos o surgimento da experiência, then this movement is the Sambhogakaya, the form or the modality of enjoyment. então aí esse movimento é o Sambhogakaya, é o desfrute, o enquadramento do desfrute, a visão do We desfrute. enjoy. Nós desfrutamos. What's it for? Para que isso serve? It's not for anything. Não serve para nada. How do we feel when we enjoy? Como é que nós nos sentimos quando nós desfrutamos alguma coisa? We feel connected. Nós nos sentimos conectados. A sense of immediacy, of participation. Um senso de imediatez, de participação. We're freed from the need to enter into judgment and make our commentary about what is going on. Nós estamos dentro desse desfrute, então nós nos We prescindimos da simply necessidade enjoy. de fazer um comentário sobre isso. Você simplesmente And desfruta. within that, we have the sense of a specific movement. E com isso, você desenvolve a impressão de que é This aquele movimento movement, específico. as your body turns, depending on how you're swimming, depending on whether there is wind, whether the water is cold. Então, esse movimento que surge, ele depende de como nós estamos nadando, se a água está fria, para onde o vento está soprando. The specificity of the movement is changing moment by moment. A especificidade desse movimento está mudando momento a momento. This is like the Nirmanakaya, the illusory form of the Buddha's manifestation or the apparition. Então, esse é o Nirmanakaya, a forma ilusória do Buda, ou a sua aparição. Illusion and apparition here don't mean that it's nothing at all. Ilusão e aparição aqui não significam nada em If absoluto. you're swimming, excuse me, if you're swimming, the energy of your body is in, you're pushing on the water or you're slapping with it. Se você está nadando, então com a energia do seu corpo, você está se empurrando em meio à água, você está balançando a água, não é? But you're always moving. Você está sempre se movendo.
That's what we call swimming. Isso é o que nós chamamos nadar. You don't stop. Você não para. Otherwise you start to sink. Senão você começa a afundar. So if you were someone was to take many many photographs of you, então se alguém tomar muitas muitas fotos suas, there's nothing stable. Não há nada estável ali. Because you are moving with the water. Porque você está se movendo com a água. You can't grasp it and say, oh, this is James swimming and this is what he does. Você não tem como capturar isso e dizer, ah, isso é James nadando e é isso que ele faz. Because next moment I'm doing something different. Porque no momento seguinte eu estou fazendo algo diferente. And then another and another as a big wave comes, so my body is moving. Então, outro e mais outro e mais outro, e assim eu vou me movendo conforme as ondas vão surgindo. Indicating the unique specificity of each moment of participation in the field of enjoyment. Então, o Nirmanakaya está apontando que você tem uma manifestação específica dentro de cada momento dessa desse surgimento. And when you participate in that way, a term like matter has no meaning. Então, quando você participa dessa maneira, um termo, uma ideia como matéria, não tem significado algum. I am swimming in the sea. Eu estou nadando no mar. That grammatical structure which allows a consolidated account of what is happening. It seems to be referring to certain clear entities. Então, essa estrutura gramática que permite a impressão de que nós estamos falando sobre entidades nítidas, bem estabelecidas, claras. There is me, I am the one who is swimming. Ah, eu mesmo, eu sou. There is the sea, it is there, where I go to swim. Ao mar, que é onde eu vou quando eu quero nadar. I go into the water, I come out of the water. Eu entro na água, eu saio da água. So we're used to that kind of conceptualization. Então nós estamos acostumados com esse tipo de conceitualização. My body is matter. Meu corpo é matéria. And I have to organize it in relation to the matter, the material surfaces that I encounter, whether it's the sea or the beach or getting into a motor car. E eu tenho que organizar o meu corpo de acordo com a matéria das substâncias que eu vou encontrando, seja o mar, ou a praia, ou entrar em um carro. Well, here we can see the difference between samsara and nirvana. Então, aqui nós podemos ver a diferença entre samsara e nirvana. It's we have the experience of being a sentient being, moving and going somewhere in search of something. No samsara, nós temos a impressão de que somos um ser senciente que está indo em alguma direção, fazendo alguma coisa. Most of the time we are acting onto the environment. A maior parte do tempo, nós estamos agindo sobre o ambiente. Trying to make some particular outcome occur. Tentando produzir algum tipo de resultado específico. But when you relax into the openness of awareness, a whole different quality of experience unfolds for you. Mas quando você relaxa dentro da abertura da lucidez, um outro tipo totalmente diferente de experiência se abre para você. And then you see, oh, the whole of life occurs within non-duality. Então aí você vê que a integridade da vida, a totalidade da vida acontece fora da dualidade. Connectivity is primary. A conectividade é básica, é primária. This is the great completion, Dzogchen Tsenpo. Essa é a grande completude, Dzogchen Tsenpo. Everything is always connected. Tudo está sempre conectado. And separation, isolation, individualization, these are aspects of delusion. E separação, individualização, são aspectos delusórios, são aspectos da delusão. So, in that point of view, material is matter is a misperception, a misinterpretation. Então, dessa perspectiva, o que é material, a matéria, é uma percepção equivocada. Now we have finished two questions. Então, agora terminamos duas perguntas.
When I began, I was determined I would have no more than 5 minutes on each question, but I'm not doing very well. Quando eu comecei a responder, eu estava determinado a passar 5 minutos em cada pergunta, mas parece que eu não estou me saindo muito bem nisso. Time is running away. O tempo está escorrendo, correndo. Third question. Wisdom indicates that there are no really existing beings. A terceira pergunta começa dizendo que a sabedoria, a visão, indica que não há seres realmente existentes. Compassion indicates that we should respond to the suffering of beings and try to help them. Já a compaixão aponta que nós deveríamos responder à condição dos seres e buscar ajudá-los. How to reconcile this and not be an unethical bystander? Como conciliar esses dois aspectos sem se tornar alguém, um contemplador, um espectador? So, from the point of view of wisdom, we see that everything is empty. Antiético. Bom, da perspectiva da sabedoria, nós sabemos que tudo é vazio. From the point of view of clarity, we see that so many things occur. Da perspectiva da claridade, nós percebemos que tantas coisas acontecem. And as I was just describing, we are part of the field of clarity. E como eu estava descrevendo agora mesmo, nós somos parte desse campo de claridade. It's not that I can choose to step in or not. Não se trata de se eu posso dar um passo para dentro disso ou não. I am on the inside. Eu estou no lado de dentro. But I can deny this to myself. Mas eu posso negar isso para mim mesmo. Usually, in order to maintain my sense of self. Normalmente, eu faço isso para manter a minha impressão de mim mesmo. If I am separate from the world and I have to take care of myself, porque se eu estou then separado it's very do important mundo, that I determine how I am. E eu tenho de tomar conta de mim mesmo, eu tenho de administrar a mim mesmo, então é muito importante que eu saiba quem eu sou, que eu seja um algo e que eu saiba o que é isso. So this is the burden of isolation. Então esse é o fardo do isolamento. It's all up to me. Tudo depende de mim. What shall I do? O que eu deveria fazer? Sometimes these questions make us feel very lonely. Algumas vezes essas perguntas nos fazem sentir muito sozinhos. I'm just me. Eu sou apenas eu mesmo. That can feel good. Isso pode ser bom. But because I'm just me and not you. Mas como eu sou apenas eu mesmo e não você. I can't exactly copy how you live. Eu não consigo exatamente copiar a forma como você vive. I have to work it out for myself. Eu tenho de resolver isso para mim mesmo, por mim mesmo. And the more I think about myself, the more particular, the more distinct I become. E quanto mais eu penso em mim mesmo, mais particular e distinto eu me torno. And this makes the step of connecting with other people quite difficult. Isso faz com que o passo em que nós nos conectamos com as outras pessoas fique bastante difícil. Esse passo. Because I am a construct. Porque eu sou uma construção. This is the basic Buddhist idea of the five skandhas or the five ingredients. Essa é a ideia básica budista dos cinco skandhas ou dos cinco ingredientes. You have the form and the feeling tone. Nós temos a forma e a maneira como nós sentimos. Perception and then association or compounding. Então nós temos percepção, associação, composição. And then finally consciousness. Então finalmente consciência. And these elements have to operate together. Esses elementos têm de operar juntos. And they have to be managed in how they operate together. E eles têm de ser geridos na forma como eles estão acontecendo juntos. So, a lot of my energy is then required for self-maintenance. Então, muito da minha energia é requerido para a minha auto-manutenção. Not just the maintenance of this body that I call my body. Não apenas a manutenção deste corpo, que eu chamo de meu corpo. But also the maintenance of the patterns of concepts that I use to establish my specific individual identity.
mas também a manutenção dos padrões, dos conceitos que eu utilizo para estabelecer a minha condição individual, a minha identidade individual. No, this is a fragile edifice. Esse é um edifício frágil. And if I'm determined to hold it in place, e se eu estou tão determinado a mantê-lo no lugar, then I want to say to people, hey, take care if you come near me. Então aí eu quero dizer para as pessoas, tome cuidado se você chegar perto de mim. Don't flood me with your emotions. Não me inunde com as suas emoções. Don't disturb me. Não me perturbe. Now I'm safe. Agora eu estou seguro. But lonely. Mas sozinho. Now I want to connect with you. Agora eu quero me conectar com você. But on my terms. Mas nos meus próprios termos. This leads to all the problems that occur in families and couples and so on. Isso nos leva a todos os problemas que podem surgir nas famílias, nos casais e assim por diante. So, from this point of view, compassion is quite difficult. Então, dessa perspectiva, compaixão parece algo muito difícil. For the meditators, the issue is not enough emptiness. Para os meditantes, a questão parece ser que não há vacuidade suficiente. If I want to help you, se eu quero ajudar você, then who is this I? What does I as a concept refer to? Então, quem é esse eu? O que é que eu, enquanto um conceito, está se referindo a? Does it refer to my history, to the pattern of my daily life? Isso se refere à minha história, aos padrões da minha vida diária? Or does it refer to the immediacy of my presence, being aware, being cognizant of these things occurring? Ou isso se refere à imediatez da minha presença, a estar lúcido de que isso está ocorrendo? So if I start from the immediacy of just being here, então, se eu começo com a imediatez de apenas estar aqui, there is a freshness in this. Há um frescor nisso. Which allows me to drop a lot of the factors out of which I construct the shape of myself. Que me permite dar formato aos conceitos, à estrutura dos conceitos que me permitem construir a mim mesmo. So I'm unburdened. Então assim eu não tenho um fardo. Which allows me to be more free in how to relate. O que me permite ser mais livre e saber como me relacionar. So if my relating is about connectivity. Então, se a minha forma de relacionar, se minha relacionabilidade, then I will find myself becoming as is possible in this movement of connectivity. Se trata de conectividade, então vou me encontrar surgindo conforme seja possível neste momento de conectividade. And this is the path of the Bodhisattva. E este é o caminho do Bodhisattva. They are for the other. Eles são para o outro. This doesn't mean a kind of ascetic sacrifice. Isso não significa uma espécie de sacrifício ascético. It's more of the warmth of a plasticity of correlatedness. Se trata mais do calor, da plasticidade, de uma correlatividade, de uma forma de ser em correlação. We can't know in advance how it will be. Nós não podemos saber antecipadamente como é que será. And in that process, I will find myself revealed to myself. E nesse processo, eu vou encontrar a mim mesmo revelado a mim, para mim mesmo. Through being for the other, there is more self-revelation or revelation of the potential that I start to manifest. Através de ser com o outro, vem a revelação do potencial a partir do qual eu me manifesto. So, in that moment, the center of my gravity is outside myself. Então, nesse momento, o centro de gravidade da minha existência está fora de mim But mesmo. But if I get frightened of that and bring it back into me, then I'm thinking, am I enjoying this? Mas se eu me assusto e trago isso de volta para dentro de mim, aí eu posso pensar, mas eu estou gostando disso ou não? Esse tipo de pensamento surge.
what's in it for me? O que é que nisso aqui serve para mim? So once we start calculating in this way, the barrier between self and other starts to thicken. Então, uma vez que nós começamos a calcular dessa forma, a barreira entre nós e o outro começa a se adensar. We become transactional. We're looking at the toing and the froing. Nós nos tornamos seres transacionais. Nós estamos o tempo todo prestando atenção no ir e vir, no tomar lá da cá. Rather than simply participatory. Ao invés de simplesmente sermos participativos. Estar simplesmente participando. So, to participate really means that I start as a part. I'm already a part of the whole. Então, participar significa que eu começo como uma parte. Eu sou sempre uma parte de um todo. I'm not taking myself like a piece of a jigsaw puzzle into a game which is already going on. Eu não estou me tomando como sendo uma peça dentro de um quebra-cabeça de um jogo que já está acontecendo. I'm on the inside. Eu estou do lado de dentro. So this is the meaning of wisdom, is always to be on the inside, to be in the infinite space of emptiness. Então esse é o verdadeiro significado da sabedoria. Estar sempre do lado de dentro do espaço da lucidez. And because of this, we find ourselves responding to the situation of others. E como nós nos percebemos estando do lado de dentro disto, nós nos encontramos respondendo aos outros. We can respond to others with our mind. Podemos responder aos outros com as nossas mentes. We can hold them in mind. We can pray for people. We can send them rays of light. Nós podemos tê-los em mente, nós podemos desejar enviar-lhes raios de luz. We can respond podemos with rezar our speech. Por eles, tê-los em mente. Nós podemos falar sobre we eles. We can speak sweetly to people. We can telephone the hospital to say there is a drunk beggar, they need help, and they send an ambulance. Nós podemos falar sobre as outras pessoas, bem, mal. Nós podemos falar... usar a fala para ligar para o hospital dizendo que tem aqui uma pessoa sem teto, bêbada, que precisa de ajuda para chamar uma ambulância. And we can respond with our body, feeding other people, being tender with them, and so on. Nós podemos responder com os nossos corpos, ajudando a alimentar outras pessoas, sendo educados, sendo amorosos com elas. How our energy flows into this field of participation will be determined by many factors, and not just our own sense of self. Como a nossa energia entra nesse fluxo de participação depende de várias outras circunstâncias e não apenas as nossas. So if we do that, we're not going to end up as an unethical bystander. Então, se nós fazemos isso, nós não vamos nos tornar espectadores antiéticos, passivos. Because if your mind, if your heart is turned towards the benefit of the other, and you wish them well, then from the Dharma point of view, this is very, very important. Que é o que a pergunta queria saber no primeiro momento. Porque se você volta a sua mente para o bem-estar dos outros dessa maneira, então, desde uma perspectiva do Dharma, isso é muito benéfico. We live in cultures which are quite materialistic. Nós vivemos em culturas que são muito materialistas. And so we believe, oh, we have to care for the poor. Então nós acreditamos, por exemplo, que temos que cuidar das pessoas mais pobres. We have to send food to Ethiopia and so on. Nós temos que mandar comida para a Etiópia e assim por diante. What is the cause of the trouble in Ethiopia? Qual é a causa dos problemas que estão acontecendo na Etiópia? War. A guerra. Because the Eritreans don't like the Ethiopians don't like the Eritreans. As pessoas da Eritreia não gostam das pessoas na Etiópia, as pessoas da Etiópia, devido a isso, não gostam das pessoas concepts. Na Eritreia. São chamados de conceitos. People are not intrinsically Ethiopian. As pessoas or não Scottish. São intrinsecamente etíopes ou escocesas. These are concepts applied from the outside, which we then internalize. Esses são conceitos aplicados desde o lado de fora. E nós, então, introjetamos, internalizamos so, esses conceitos. We say, may all sentient beings be happy, então, quando nós dizemos, possam todos os seres sencientes serem felizes, and when we walk about and we see sentient beings, e então, caminhamos por aí e vemos seres sencientes, and we might be aware of some cultural judgment arising in us, e então, podemos sentir
perceber quando um julgamento cultural surge dentro de nós. But we relax a bit and we say, well, may they be happy. Então, quando vemos isso surgir, nós relaxamos um pouco e dizemos, bom, que eles possam ser felizes. So, from your family, you might say, we shouldn't have illegal immigrants. Então, por exemplo, você pode ter alguém na sua família que diz que não deveriam existir imigrantes ilegais. These are illegal immigrants. Estes são imigrantes ilegais. Now we see, ah, this is a concept. Então agora nós podemos perceber, é um conceito. The concept is not intrinsic to the person. O conceito não é intrínseco à pessoa. They are there, you see their eyes, you see some light is in their eyes, they are breathing in and out. Pessoas estão simplesmente ali. Você olha para os olhos delas e vê o brilho nos seus olhos, que elas estão inspirando e expirando. This is their potential. Esse é o potencial das pessoas. So, when we keep the idea, may all beings be happy, we are making some great infinite inclusion. Então, quando nós trazemos a ideia de que possam todos os seres ser felizes, nós estamos invocando uma grande e infinita inclusão. Which helps to soften and dissolve the bigoted definitions of inclusion and exclusion. Que ajuda a amaciar e dissolver as definições preconceituosas de inclusão e exclusão. So from that point of view, saying prayers for people is very powerful. Então, dessa perspectiva, rezar pelas pessoas é muito poderoso. We may not be able to feed everyone we meet, but we can certainly dedicate all our merit to all beings. Pode ser que nós não sejamos muito capazes de alimentar todas as pessoas que estão passando fome neste mundo, mas nós com certeza podemos dedicar todos os nossos méritos. Because from our Dharma point of view, the basic cause of all the suffering in samsara is to take subject and object as truly separate and oppositional. Porque da perspectiva que nós estamos trazendo aqui, a raiz de todo o samsara é tomar objeto e sujeito como sendo totalmente diferentes. And as we know, as soon as we say, I am not the same as you, e como nós sabemos, tão logo quanto você diga, eu não sou a mesma coisa que você, other binary oppositions. Nós rapidamente nos movemos em direção a outras oposições binárias. High and low, good and bad. Alto, baixo, bom e ruim. I am high, you are low. I am good, you are bad. Eu sou elevado, você é baixo. Eu sou bom, now você I é ruim. Know what you are. Agora eu sei quem você é. You're some kind of other, some kind of dirty, not me, person who is low and not good. Você é alguma coisa outra aí que não me interessa muito. Você é um não eu. Você está aí e eu cheguei. And we see what happens in politics, in racial conflicts, in civil wars, and so on. Exactly. And you go. Então nós vemos o que acontece na política, nos conflitos raciais, nas guerras, e assim por diante. First there is the concept of difference, then there is reification. Num primeiro momento há um conceito de diferença, e em seguida há a reificação. And then the antagonism and the conflict arises and people die. Então, o antagonismo, os conflitos surgem e as pessoas morrem. So, to have a warm, open, inclusive attitude is very different from being a critical bystander. Então, ter uma atitude calorosa e acolhedora é muito diferente de ser um espectador, uma espectadora antiética, passiva, passivo. So the next question is, how does the term unborn mean? What does the term unborn mean when applied to phenomena? Então, a próxima pergunta diz assim, o que é que o termo não nascido indica quando é aplicado aos fenômenos? And the consequent fact that for the great bodhisattvas, thoughts do not arise. E o fato consequente desse conceito de que para os bodhisattvas os pensamentos não surgem. Well, generally, born means separation. De forma geral, nascer significa separar. The baby has to come out of the mother's body. O bebê tem que sair do corpo da mãe. Until that occurs, it
can't participate in the world. Até que isso ocorra, não há como o bebê, a bebê, participar and no you mundo. Could think developmentally the progress from a baby to an infant to a child is ever new kinds of birth. Então, se nós pensarmos no processo da vida, cada movimento em diante é como um novo nascimento. Tem uma criança, um adolescente, um adulto e assim por diante. You become born as somebody who can speak, as somebody who can feed themselves. Você nasce ou renasce como alguém que pode falar, como alguém que pode se alimentar. Someone who can stand up and not fall over. Alguém que consegue se manter de pé sem cair. Someone who can catch a ball when it's thrown to them. Alguém que consegue pegar uma bola quando alguém joga na sua direção. As the flower of their life opens into a full blossoming at each stage, they are born into new displays of potential. Então, se você preferir, conforme a flor da vida desabrocha, a pessoa está florescendo para novos, em direção a novos estágios de potencial. So you can think about the history of the child. Então você pode pensar sobre a história da criança. And that's the meaning of born, that there is someone there. E esse é o significado de nascer, de que tem alguém ali. Someone who is seen as having their own life, their own existence. Alguém que é visto como tendo sua própria vida, sua própria existência. Now, if something is unborn, it has not come into existence. Agora, se algo é não nascido, significa que algo ainda não veio a existir. So usually we think, once you're born, you keep going till you die. Normalmente nós pensamos, uma vez que você nasce, você segue em frente até que você morre. These are the two markers, birth and death. Esses são os dois marcadores, nascimento e morte. But what I was suggesting was that each day the baby is being born. Mas o que eu estava sugerindo é que a cada dia que se passa, o bebê está nascendo. For example, if you have a 4-year-old child, por exemplo, se você tem uma criança de 4 anos de idade, and they say, "Hey, dad, give me a carry." E ela diz, "Ei, papai, me carrega nos ombros." Carry me on your back. They say, "Hey, do you know that you're not a baby anymore and you weigh quite a lot?" Você já pode dizer, você sabia que você não é mais um bebê, que você é bastante pesado, bastante pesada? I'll carry you to the next tree, but no further. Eu te carrego até a próxima árvore, mas não mais longe que isso não dá. You're not a baby anymore. Você não é mais um bebê. Baby is gone. Bebê sumiu. Já se foi. Baby has died. Talvez o bebê aí tenha morrido. Baby was born, baby died. Now infant. Bebê nasce, bebê morre, agora é um infante, é uma criança. Then the niño dies and the adolescent comes. Então o niño morre e agora vem um adolescente. So, many, many births, many, many deaths. Então, muitos, muitos nascimentos e muitas, muitas mortes. So, if you take this and you apply it very, very precisely. Então, se você toma isto e aplica-o muito precisamente. Then you become aware that when you breathe in and when you breathe out, you experience mental processes in a different way. Então você tem um insight de que quando você inspira e em seguida expira, muitos, muitos processos mentais são renovados. So when you breathe in and you start to think about something. Então quando você inspira e começa a pensar em alguma coisa. You breathe out and it's more spacious. Você expira e há mais espaço agora. So, breath by breath, I'm born in this modality and that modality. Então, respiração após respiração, eu nasço dentro desta ou daquela modalidade. Não são as mesmas. Access to different patternings, different formations, different births. Eu acesso diferentes padronizações, diferentes formações, diferentes nascimentos. And because this sequence is moving so quickly, e porque essa sequência está se movendo tão rapidamente, como essa sequência se movendo tão rapidamente, been born? Na realidade eu não cheguei a nascer. There is this, but can I catch it? Há isto.
sempre isto. Nowadays, with Mas... mobile phones, people take endless photographs and little films of children. Mas será que eu posso capturá-lo? Hoje em dia, com os celulares, as pessoas tiram infinitas fotos e filmes curtinhos de crianças, por exemplo. Let me show you my children. Deixa de mostrar meus filhos, minhas crianças. That's an image. Mas isso é uma imagem. You can put the image in the camera and you won't be arrested. Você pode pôr a imagem na câmera e você não vai ser preso. Presa. But if you try to put the child in the camera, then you have to chop them up and boil them and make them into a paste. Then you go to prison. Mas se você tenta pegar a criança e enfiar dentro da câmera, você tem que esquartejar a criança, ferver, fazer uma pasta. Provavelmente aí você vai ser preso. Children are uncatchable. As crianças são incapturáveis. Everything you say about them is not accurate. Tudo que você disser sobre elas não é preciso. School teachers have to write reports on their pupils. Professores escolares têm de escrever relatórios sobre seus pupilos. This is quite difficult. Isso é bastante difícil. You don't have so much space. Você não tem tanto espaço. What you write can have quite some importance. O que você escreve pode ter alguma importância. Are you writing about the actual child or your own mental representation? Você está escrevendo sobre a criança, de fato, ou sobre sua própria representação mental? So the more we become aware of the difference between the conceptualized person and the actual immediately revealing person. Então, quanto mais nós nos tornamos lúcidos sobre a diferença entre a imagem que nós temos de pessoa, o nome que nós damos à pessoa e a verdadeira pessoa, the more we see that mostly we are in a realm of fiction. Mas nós vemos que estamos a maior parte do tempo numa dimensão de ficção. We are like novelists, we are telling stories about the world. Nós somos como escritores de novelas, de romances. Stories about ourselves. Contando histórias sobre o mundo, contando histórias sobre nós mesmos. The story creates a kind of pattern which is comprehensible. A história cria uma espécie de padrão que é compreensível. A character has to ring true. Um personagem tem que ressoar através da história. But we are much more complex. Mas nós somos tão mais and complexos. This complexity is not a problem when it is lived. E essa complexidade não é um problema quando ela é vivida. It is the quality of being unborn. É a qualidade de ser não nascido. If something is born, it goes here, existent. Se algo nasce, então está aqui, existe. We put a name on the baby and say this is Maria. Nós pomos um nome no bebê e dizemos esta é Maria. Hold up the baby and say, look, here is Maria, and other people say, hello, Maria. Você pega o bebê no colo e diz, olhem, esta é Maria. E as pessoas olham e dizem, oi, Maria. This baby is not Maria. Esse bebê não é Maria. Maria is a name floating in conceptual space, hovering over the child. Maria é um nome flutuando num espaço conceitual por sobre a criança. Maria is the symbol of birth. Maria é o símbolo do nascimento. But has this person been born? Mas será que essa pessoa nasceu? Is there one baby? Será que há um bebê? Uma bebê? When we look, maybe not. Quando nós olhamos, vemos, talvez não. So the conceptual apprehension creates the entity which is comprehended. Então, a apreensão conceitual cria a entidade que é apreendida. So I can still remember my dad saying to me, James, why do you do that? Então eu ainda consigo me lembrar do meu pai dizendo para mim, James, por que você faz isso? Por que você está fazendo isso? Usually I had no idea. Normalmente eu não tinha a mínima ideia. Who is the James that's being asked? Quem é o James que está sendo a quem essa pergunta está sendo dirigida? It is as if I should be able to review my behavior and my intentions
and give some kind of computer printout. É como se eu pudesse, devesse ser capaz de rever as minhas intenções e motivações e poder dar uma resposta como resultado de computador. Because children have not yet been forced to learn how to manage themselves. Porque crianças ainda não foram ensinadas, ainda não foram obrigadas a aprender a tomar We conta de si mesmas. Small children the freedom not to be managed. Nós damos às crianças pequenas a liberdade de não se administrarem, de não se gerirem. But as you get bigger, you have to self-manage. Mas conforme você cresce, você tem de aprender a se autogerir. You have to maintain the cultural expectation that you are predictable. Você tem de aprender, você tem de satisfazer a expectativa cultural de que você é compreensível. Entity, que você é uma entidade. In a form which can be known. De que você existe enquanto uma forma que pode ser conhecida. This is a very heavy burden to carry. Esse é um fardo muito pesado que temos de sustentar. We participate, we flow with the situation. Nós participamos, nós fluímos com a situação. The reason we can participate is because we are not apart. A razão pela qual nós participamos é que nós não estamos à parte. But the name makes me apart. Mas o nome me torna uma parte. When someone calls my name, I look. Other people they don't look because it's my name. Quando alguém fala o meu nome, eu olho. As outras pessoas não olham porque não é o nome delas. So, it's very important to investigate for ourselves. Então é muito importante que nós investiguemos por nós mesmos. What is your... How you are born according to the tone of voice of the person who calls your name. Como você nasce de acordo com o tom de voz da pessoa que chama pelo seu nome? So, with my father's voice, I could be born as Guilty James. Com a voz do meu pai, eu poderia nascer como um James culpado. Or Happy James. Ou James feliz. Or James who has to do something. Ou James que tem que fazer alguma coisa. So, according to how the name was called, out of the, what we say, the portfolio, the palette of potential, a particular form arises. Então, de acordo com como o nome é chamado, uma forma dentro da paleta de cores de possíveis manifestações ou do portfólio de manifestações, de vocabulário de manifestações, surge. None of these is the real me or the true me. Nenhuma dessas, entretanto, é a minha verdadeira ou real forma. Because there is no real me or true me. Porque não há mim mesmo ou eu verdadeiro ou real. So in that way we start to see, oh, I am unborn and yet always birthing. Então, dessa forma podemos perceber que eu sou não nascido e ainda assim estou o tempo todo vindo à luz. So in the Dzogchen text it talks of self-arising, self-liberating. Então no Dzogchen os textos falam sobre auto-surgido e auto-liberado. Just as again when you look at the sea, the wave is arising and then it's descending. Assim como quando estamos no mar, nós vemos que a onda está surgindo, então ela está desaparecendo. It doesn't arrive anywhere. Ela não vai a lugar algum. In the same way with our moods and how we talk with people, we're expanding, contracting, we're pulsatory. Da mesma forma, quando nós falamos com as pessoas, nós estamos nos movendo, nos expandindo e nos contraindo. Nós somos seres pulsantes, pulsatórios. We can investigate this for ourselves. Nós podemos investigar isso por nós mesmos. See how you are constellated with the various people you interact with. Percebermos como nós somos constelados com as pessoas com as quais estamos interagindo. With some people, it's very easy to say intimate things about yourself. Com algumas pessoas, é muito fácil você dizer coisas do seu íntimo, íntimas, and sobre você others, mesmo. It's just not. E com outras, simplesmente não é. That particular patterning of yourself cannot, if you like, be born. It cannot manifest with this particular person.
essa manifestação específica sua não tem como vir à luz, não pode se manifestar, nascer com essa pessoa especificamente. So this is dependent origination. Então isso é originação dependente. As you are for me in this moment, Como você é para mim neste momento? so I am with you in this moment. Então eu sou com você neste momento. In that way, I experience myself as a flow of energy coming into formation, formation, formation. Dessa forma, eu experiencio a mim mesmo como sendo um movimento energético que está vindo constantemente a se formar. And this applies to all phenomena, whether it's the road where you live, or cats, or dogs, or whatever. How you... Sorry, on you go. E isso se aplica a todos os fenômenos, seja a rua em que você vive, ou cães, ou gatos, o que quer que seja. How you experience this particular creature or person or object is mood influenced. Como você experiencia cada objeto, pessoa ou situação em particular está influenciado pelo seu tom, pelo seu humor naquele momento. So, in Buddhism, the notion of unborn is always indicating Então, no budismo, be aware of the danger of objectification. A noção de não nascido no budismo está sempre indicando: tome cuidado com a objetificação das coisas, das situações. Here is a thing, I can fill it with my own ideas about it. Aqui está uma coisa, agora eu posso preenchê-la com as minhas próprias ideias sobre ela. The thing is born for me through my thoughts. A coisa está nascendo para mim através dos meus pensamentos. The house is not self-existing. The tree is not self-existing. A casa não é autoexistente. A árvore não é autoexistente. It is born with me or emergent with me. Ela nasce comigo ou emerge comigo. So this is everything is unborn. Então tudo é não nascido. This is the middle way between a kind of nihilistic oblivion that there's nothing at all. É como se isto fosse um caminho do meio entre uma obliteração niilista, onde nada existe em absoluto, And the idea that there are permanent, reliable phenomena. E a ideia de que há fenômenos permanentes e confiáveis em algum lugar Maria para ser encontrado. may be willing to say, yes, I am Maria. Maria pode, a bebê Maria pode estar disposta a dizer sim, eu sou Maria. When you, I'm willing to put the name tag onto myself at work that says Maria. Pode ser que ela esteja disposta a colocar aquele cartazinho que se usa no trabalho dizendo Maria. Maria refers to me. Maria se refere a mim. But how Maria is, Maria doesn't know. Mas como Maria é, Maria não sabe. Maria is revealed to Maria. Maria é revelada para Maria. Maria doesn't have Maria-ness. Maria não possui qualquer Maria essência. So the name Maria is referring to a process which is continuing, continuous, but ungraspable. Então, esse nome Maria está se referindo a algo que é contínuo, que continua. So, when we see this, it brings us to the second part of the question was the consequent fact that for the great bodhisattvas, thoughts do not arise. Então, quando nós vemos isso, nós chegamos à segunda parte da pergunta, que pergunta o que é que isso faz da constatação de que os bodhisattvas, como se diz, não mantêm pensamentos, não têm pensamentos. So if I say, oh, Maria looks very sad. Então, se eu digo, por exemplo, ó, Maria parece muito triste. I saw her face 2 hours ago. Eu vi a cara dela 2 horas atrás. We didn't talk, but I saw her face. Nós não falamos, mas eu vi a cara dela. I interpret she's sad. Eu interpreto que ela está triste. Maria is sad. Maria está triste. Maybe when I saw Maria, some transient thought pattern was running through her. Então, talvez quando eu vi Maria, um padrão, um pensamento
estava atravessando ela nesse momento. And on the basis of that, I come to this conclusion, Maria is sad. Baseado nisso, eu chego à conclusão de que Maria está triste. Now I share this with you. Agora eu compartilho isso com vocês. What shall we do about it? O que nós deveríamos fazer sobre isso? Now we are talking about Maria as if we had definite access to the truth of who she is. Agora nós estamos falando sobre Maria como se tivéssemos acesso definido e definitivo a quem ela é. Bodhisattvas don't waste their time doing this. Os bodhisattvas não perdem seu tempo fazendo esse tipo de coisa. Because they recognize, this is not Maria, this is Maria for me, my Maria. Porque eles reconhecem, bom, isso não é Maria, isso é Maria para mim, essa é minha Maria. I need to be with Maria. I need to have a co-emergence to connect with Maria. Eu tenho que estar com Maria. Eu tenho que ter uma co-emergência para estar conectado a Maria. Thinking about Maria is not Maria. Pensar sobre Maria não é Maria. So, when we say may all sentient beings be happy, we're not defining sentient beings. Então, quando nós dizemos que possam todos os seres sencientes ser felizes, nós não estamos definindo os seres sencientes. It's just an open flow of goodwill. É apenas um fluxo aberto de boa vontade. But generally speaking, we use concepts to secure the territory. Mas falando de forma geral, nós utilizamos os conceitos para assegurar o nosso território. To provide definition and prediction. Para prover definição e previsibilidade. So now, I have created this mental furniture, these structures inside me, on the basis of which I'm going to towards Maria. Então agora eu criei essa mobília mental, essas estruturas dentro de mim, através das quais eu me movo na direção de Maria. There is an actual Maria and a conceptual Maria. Há uma Maria de fato e uma Maria conceitual. If perhaps Maria is sad. E talvez Maria esteja triste. Maria's mind is full of sad thoughts. A mente de Maria está preenchida por pensamentos tristes. For a while. Por um tempo. Intensified by certain factors. Intensificada por certos fatores. Diminuída por outros. She knows she is sad at this moment. Ela sabe que está triste nesse momento. And because it's intense, she's not thinking for this moment. She's just feeling, I feel sad. E como isso é intenso, ela não está, ela nesse momento está pensando, eu estou tão triste. She is pervaded by sadness. Ela está permeada pela tristeza. Neste momento. Just as recently the sky over London has been pervaded by grey clouds full of rain. Da mesma forma como o céu de Londres nos últimos dias esteve permeado por nuvens cinzentas repletas de chuva. And then the sky clears. Então o céu abre. And then Maria is happy. Então Maria está feliz. So thoughts are the midwife. Então, os pensamentos são como uma parteira. They are bringing the illusory, graspable, definable objects into existence. Eles trazem os objetos definíveis, identificáveis à existência. But the actuality of our life, that is to say, what is arising immediately into the space of the mind, mas a realidade sobre a nossa mente, isso é dizer, o que está surgindo imediatamente para a nossa mente, is dynamic. Isso é dinâmico. Relational. Isso é relacional. Without its own essence. Sem a sua própria essência. So, now we have this tension between the graspable, the seemingly born, and the unborn, the ungraspable. Agora nós temos essa tensão entre o que é apreensível e aparentemente nascido e o inapreensível, que parece não haver nascido. So the great bodhisattvas, they relax in the unborn. Os grandes bodhisattvas, portanto, relaxam naquilo que não é nascido. This is called awareness or rigpa. Isso é chamado de lucidez ou rigpa.
It's not a thing. Não é uma coisa. It reveals a clarity, that is to say, the flowing display of this and that and that and that. É uma claridade que revela o fluxo de revelação disso, daquilo e daquilo outro. E assim por diante. Nothing has been revealed. Nada foi revelado. Because it's unborn. Porque não nascido. And yet this revelation never stops. E ainda assim essa revelação nunca para. So this is where the bodhisattvas are situated. Então é aí onde os bodhisattvas estão situados. And it's about enjoyment. E se trata de desfrute. They are enjoying the flow of experience. Eles estão desfrutando o fluxo da experiência. They're not relying on it. Eles não estão dependendo desse fluxo. Because some of us have looked many times, the mind itself is open and empty. It's not a thing. Porque como podemos perceber várias vezes, a mente em si mesmo não é uma coisa. If something is open and empty, it doesn't need anything else. Ela é aberta e vazia. Se algo é aberto e vazio, esse algo não precisa de nada além disso mesmo. It doesn't need anything added or anything taken away. Não precisa se adicionar nada, nem se tomar nada. It's just open. É simplesmente aberto. So the bodhisattva relaxes in the dharmakaya, open mind. Então o bodhisattva relaxa no dharmakaya, mente aberta. Experiences arise. As experiências surgem. Where do they arise? Aonde elas surgem? The mind is infinite. A mente é infinita. Nothing is outside it because it's infinite. There is no limit. Nada está fora dela, porque ela é infinita, ela não possui limite. The mind is empty. A mente é vazia. Can you get something from nothing? Será que você pode ter alguma coisa vinda do nada? What you get is the appearance of something, like a rainbow in the sky, like a mirage. O que você obtém é a aparência de alguma coisa, como um arco-íris no céu, como uma miragem. We can't say that nothing has occurred because our experience is continuous. Nós não podemos dizer que nada aconteceu porque a nossa experiência é contínua. But you can't grasp it. Você não tem como agarrar aquilo, você não tem como parar aquilo e segurar. Ceaseless emergence of nothing something. Uma emergência incessante de um nada que é alguma coisa. Heart Sutra says, form is emptiness, emptiness is form. É isso que o Sutra do Coração diz. Forma é vazio, vazio é forma. The emptiness and the form are not two things. It's nothing something. A vacuidade e a forma não são duas coisas. São um só. Because it's nothing, it's not really there. Como não é nada, não está realmente ali. But because it's something, there is something there, which is the illusion of this appearance, this illusory appearance. Mas como é alguma coisa, tem algo ali que é ilusório, a ilusão dessa aparência. So from that point of view, in the mind of the bodhisattva, many things are arising, thoughts, feelings, sensations. Então, dessa perspectiva, na mente do bodhisattva, muitas coisas estão surgindo, pensamentos, sentimentos, sensações. It's not that they don't arise at all. Não é que não surja nada em absoluto. Otherwise, the mind's just a big hole. Porque, sendo assim, a mente é apenas um grande buraco. But the thought arises as empty thought. Mas o pensamento surge como um pensamento vazio. Unborn thought. Pensamento não nascido. So when we think of the great mother Prajnaparamita, the mother of all the Buddhas. Então quando nós pensamos na grande mãe Prajnaparamita, a mãe de todos os Budas. All Buddhas are born into the womb of the great mother. Todos os Budas nascem dentro do útero da grande mãe. They don't come out of that womb. Eles não saem desse útero. They are born in emptiness. Eles nascem na vacuidade. Empty of individual essence. Vazios de uma identidade individual. And yet ceaselessly radiant with appearance. E ainda assim, incessantemente radiantes com aparência.
irradiando Our aparência, delusion is that we project the false notion of real individual substances out into phenomena and into ourselves. A nossa delusão real é que nós projetamos a existência dessas entidades desse espaço para dentro da existência. So, that is our time for this evening. Então, esse é o nosso tempo por esta tarde. We have gone to many places, but not through many questions. Nós fomos a muitos lugares, mas não passamos por muitas perguntas. We have another question and answer in the diary. You'll find it on the website. And we also have another weekend soon. Nós temos retiro de final de semana no 16 e 17 de outubro e novo encontro de perguntas e respostas no 27 de outubro. And I'm discussing with the translators for some future dates for our diaries when we can all be here. E eu estou em contato com os tradutores para nós organizarmos novas datas para fazer novos retiros. Para vocês se inscreverem, vocês podem fazer a inscrição na mesma página que vocês fizeram para hoje. Thank you to our translators. Então, tempo de nos despedirmos. Muito obrigado a quem está traduzindo. Thank you, James. Bye.